já sei. A bruxa aranha tem ela em seu poder. Não, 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 não. Ela também tá procurando. Ah, mas tudo pode ser um engano, Tetê. Deve ter levado ela pro calabouço e não quer confessar. Não, Bruno, chega, chega. Para com isso. Vamos procurá-la. Vou lá no calabouço pra resgatar ela. E se ela não estiver lá, eu vou torturar a bruxa até confessar. Oh! Ai, Bruno, vem cá. Ai, esse menino. Estamos muito longe. E agora o que eu vou fazer? Estamos com problemas. Tem dias que eu não aguento esses repórteres. Ah, um recado. Valéria, por favor, se comunica comigo. É importante. Ah, Antônio. Oi, Lolita. Ô, dona Valéria, que milagre é esse? Como vai? Tudo bem? Tudo bem. E bem informada de todo o seu sucesso. Ah, meus parabéns. Obrigada. Lolita, passa para o Antônio. Ah, desculpe. É que ele acabou de sair para almoçar. Não sabe se ele foi em casa? Não, senhora. Foi a um restaurante por aqui. Bom, talvez possa localizá-lo no celular e pedir para me ligar. É que não. Eu não aconselharia. Foi com pessoa de trabalho e a senhora já sabe. Ele não gosta que interrompam. Mas se é muito urgente. Tem razão, não é urgente. Só para saber por que ele me ligou. E não sabe. É terrível. Saiu mais levado do que nós dois juntos. Ai, quero muito conhecê-lo. Parece com você? Sim, é. Todos dizem que o Bruno é igualzinho a mim. Não sabe o quanto eu te invejo. Você sim conseguiu ter a família com a qual sonhava. É, mas você também pode formar uma família. É uma mulher muito bonita e inteligente. Se não tem família, certamente é porque você não quis. Não, não é que não quis. É que andei tão enganada por tanto tempo. Abandonei por completo essa área da vida pela minha carreira. Você sabe. Sei. Foi duro quando você me mandou passear porque só queria fazer sucesso. Viu só? Conseguiu. É uma grande jornalista. É. Sou uma grande jornalista que perdeu o homem com o qual teria sido muito feliz. E não sabe como me arrependo. Não aconteceu nada de mal com o Bruno, não? Ah, não, não, senhora. Claro que não. Me parece que pode ser por causa do casamento do Pablo e da Ana. O quê? Não me diga que o Pablo vai casar com a Ana. Vai sim. Todos nós estamos bem contentes com a notícia. Ah, claro. Que maravilha. Escuta, o Pablo está por aí? Ah, está sim, ele está. Se quiser, eu passo a ligação. Ah, por favor, Lolita. Olha, diz ao Antônio que eu liguei, tá? Claro, eu vou dar o seu recado. Um momentinho. Eu já vou passar a ligação para o Pablo. Até logo, dona Valéria. E como foi que descobriu que o sujeito enganava ela? Pois é, alguma coisa me cheirou mal. E acabou que o homem que estava me contratando era o culpado. Que bom que você cobrou adiantado, meu irmão. É, claro. Pablo, tô passando uma chamada. Ah, obrigado, Lolita. Pode passar. Muitas felicidades. Ai, eu fico tão feliz que vai casar. Pablo, olha, eu desejo o melhor pra vocês. Obrigado, Valéria. Mas eu te confesso que eu tô muito nervoso. Que bom que decidiram. Mas vamos, me diz, já deu o anel a ela? Como foi? O que te disse? Ah, no sítio se pode fazer uma festa lindíssima. Por que que vocês não pensam na ideia? Valéria, peraí, não me faça tantas perguntas de uma vez. Eu não posso te responder. Tem toda a razão. Me desculpe, mas é que eu fico tão alegre. Mas fala mais. Agora não posso, eu estou com o Turíbio na minha sala. Ah, manda um grande abraço pra ele. Olha, se quiser, eu te ligo mais tarde. Conta pra ela. Conta sim, eu aproveito e fico sabendo. Tá legal. Eu vou te contando e assim também eu explico para ele. Mas por onde eu começo, hã?
Tome conta do pedido. Aposto que fez um pedido original. Ai, nada. Nada, Tetê. No calabouço ela não está. Ai, meu Deus, por favor. Ajude a encontrar a minha menina, senhor. Que é isso? Preciso do equipamento certo. Eu preciso de uma lanterna. Ah, que lanterna mais que nada. Pra que essas coisas? Eu juro, a bruxa vai confessar. Ah, Bruno, não vai fazer uma loucura, hein? Não, espera. Espera, Bruno. Bruno, espera. O que eu vou fazer é salvar a Maria Belém. Bruno. E por isso decidi deixar as buscas. Já estava me machucando demais e senti que se nesse momento não tomasse uma decisão, ia ficar para sempre agarrado a essa esperança, a essa desilusão. E eu não queria isso. Eu fico feliz que tenha feito isso, Pablo. Na verdade, eu não posso acreditar. Tá certo que a procura da sua filha já beirava a obsessão, mas nós estávamos nisso há tanto tempo. Que eu digo que nós... Eu também já tinha me acostumado a ser o Pablo, aquele que procura filha com seu fiel escudeiro Turíbio. Mas tudo isso já me deixava bem agoniado. Eu compreendo perfeitamente. Sei que deve ter sido muito doloroso para você tomar essa decisão. Para dizer a verdade, continua sendo. E há momentos em que sinto que traí a minha filha por deixar de procurá-la. Quero dizer só que posso arquivar a informação, mas nunca, nunca deixarei de sentir a necessidade de encontrá-la. A esperança fica comigo até a morte. Eu espero que a esperança te leve a esse dia tão bonito que é o dia de abraçar a sua filha. Só de voltar a imaginar, vivenciar esse momento, começo a sentir um vazio terrível que carrego desde que soube da existência dela. Nossa, até que enfim chegou. Outra vez com essa pose de diretora. Ah, Lucrécia, não pensa que eu vou te dar explicações. Mas a mim sim tem que dar. Por que não veio mais cedo? Porque eu não tinha nada pendente, Úrsula. Eu não acho que tenha surgido algum problema com respeito ao meu trabalho. Estou até adiantada com as minhas coisas. Mas mesmo assim, gostaria que pelo menos tivesse a decência de avisar. Eu fiz isso. Eu esqueci de te avisar. Bom, resolvido o assunto, com licença. Claro. É que agora está muito ocupada com o seu casamento, não é? Estou sim, Úrsula. Na verdade, eu tenho várias pendências e eu também quero acertar com você minhas férias. Deve lembrar que eu não tenho tirado férias há 3 anos. E agora eu preciso delas para minha lua de mel. Eu não sei. Tenho que ver se é possível. Sabe perfeitamente que é possível. Então, por favor, não me faça ter que pedir isso de maneira legal, porque não tem necessidade. Não vou deixar nada sem terminar. Olha, me passa as datas e quando eu tiver tempo eu vejo. Claro, eu vou te passar amanhã. E onde está a Maria Belém? Por que pergunta? Tem que experimentar esse vestido porque vai ser dama do meu casamento. Mas vai ser bem difícil. Não me venha com alguma das suas, Úrsula. Porque se for necessário, consigo por escrito autorização do Rogério. Mas a Maria Belém vai ser dama do meu casamento. Não me referia a isso. Vai ser muito difícil ela experimentar esse vestido. Porque não a encontramos em lugar algum. Como? E o que acha de fazermos um trato? Não, chega de fazer tratos. Agora eu tenho que me encarregar de fazer a Ana feliz. E é isso que eu vou me entregar de todo o coração. Nisso nós estamos de acordo. Essa é uma parte do trato. Você vai se dedicar a ser feliz. E eu vou me dedicar ao que me faz feliz. Vou continuar com a investigação por conta própria. Verdade. Mas eu não vou te pagar, não, hein? Eu já sei. Mas quer saber? É que esse caso pra mim se tornou pessoal. Eu não sei direito, mas você é um amigo que a gente gosta de verdade. E depois de todos esses anos compartilhando seu sonho, eu quero torná-lo realidade. Obrigado.
Muito obrigado. Ai, tá legal. Agora já chega, né, Pablo? Senão daqui a pouco a gente começa a chorar. Olha só, não me vá faltar aquele casório, hein? Você é uma das pessoas que eu quero presente. Não, que isso? Você acha que eu vou faltar? Por favor. Por favor. Pois então chama a polícia se for necessário. Eu não acredito que esteja tão calminha com a Maria Belém desaparecida. Eu acho que só está escondida. Vai confessar, bruxa. Ah, então está bem. Bom, Margarida, por favor, diz ao Bruno que eu o amo de todo o coração. Tá, obrigada. Aham. E quero que as camisas do Antônio fiquem impecáveis. Ah, e não esqueça de comprar as tais batatas que o Bruno gosta tanto. É pra ele levar de lanche. Obrigada, Margarida. Tchau. Valéria, oi. Você acredita que a esposa de um político super importante foi nos visitar e nós não sabíamos? Bom, e fez uma crítica muito favorável. Agora já temos as sessões lotadas. Ai, que bom que vamos fazer a sessão de caridade do Adolfo Serrano, porque não temos mais lugares. A lotação está esgotada. Ah, mas que bom. Uhum. Não quer um pouquinho de salada? Não, não. Eu também fico feliz que esteja numa boa, uhum. Porque preciso pedir uma permissão muito especial. Nada de sair, porque eu morro, hein? Não. E sim, só preciso de um dia, o último sábado deste mês. Ah, mas tá muito em cima. Pra quê? Ah, o Pablo vai casar. É o melhor amigo do Antônio. E o Antônio já me ligou pra que eu vá. E também a festa na minha casa. Ai, assim você me coloca contra a parede. Bom, eu vou ver isso. Vou ver o que posso fazer. Não vou perder esse casamento. Já avisei, hein, Mônica? Minha linda, quer botar o cinto, por favor? Não. Machuca. Quê? Quê? Coloca o cinto ou eu não saio daqui. Gritou comigo, mãe. Não vou repetir mais, Débora. Outra vez. Ah, chega. E o que eu faço aqui? Aqui atrás não tem cinto. E quem te convidou? Se for pego pela Dona Aranha, a gente vai se dar muito mal. Entendeu? É que eu tenho certeza que a bruxa sabe. Ah, mas assim não vamos conseguir nada. Calado, viu? O que vamos fazer para encontrar Maria Belém? Nada. Essa menina já me deixou cheia dos seus esconderijos. Sempre anda se escondendo. E se agora, para chamar a atenção, voltou a fazer? Não vou fazer o seu jogo. Mas não se importa que eu a procure, não é? Não, que nada. Só me faz o favor de dizer a ela, assim que encontrar, que me procure. Pra você brigar com ela? Mas alguém tem que chamar a sua atenção. Ela é muito levada, Ana. Se estivesse aqui por mais tempo, também ia notar. Olha, é melhor que a encontre logo, Úrsula. Porque ela é sua responsabilidade. Úrsula, tem certeza que não vamos procurá-la? É claro que vamos procurar. Mas se deixarmos a Ana pensar que perdemos a manhosa, ela fica pior. Anda, vai procurar até debaixo dos tapetes, mas essa menina tem que aparecer. Não pode ficar se metendo na mala do carro, menina. Por que não avisou a gente? Foi porque ela fez uma travessura, Martim. Mas fique sabendo que a Úrsula vai te dar um belo castigo por você ter fugido. Me diz pra ela dar um super castigo. Mas eu não fugi, não. Não? Não, senhor. É, papai, fugiu. Espera aí, Débora. Deixa ela falar. É que eu vim resgatar o Jonas. Onde estava o Jonas? Na mochila da Débora. Mas como se atreve, menina? Silêncio, Gladys. O Jonas é seu? Aham. Uhum. Verdade, Débora? Você roubou o brinquedo? Não, só queria brincar com ele no Vale Dourado.
Ai, Martim, não exagera. Você já fez a menina se sentir mal. Você sabe perfeitamente que não se toma as coisas das outras pessoas sem permissão. Ah, chega, Martim. Não se meta. Débora agiu mal e nós não vamos acobertar. E no instituto devem estar como loucas procurando-a. Mas não faz tanto drama, tá? Vamos devolver e pronto. Por causa dessa mania de querer paparicá-la, é que Débora se comporta assim. Mas já chega da sua mãe ficar te protegendo, hein? Ah, você também paparica, tá? Ah, Gladys, por favor. Que bom que você pôde me fazer companhia. Princesa, eu adoro quando posso. Às vezes os negócios não deixam. Ai, me encanta que seja tão trabalhador. É de família. Falando em família, Ana vai casar. Nossa, cuidado. Cuidado. O que deu em você? Por que ficou assim? Não, por nada. É que me surpreendi com a notícia. Ah, não ficou feliz? Eu sim. Mas sei de alguém que não vai achar bom. Quem? É brincadeira. Mas suponho que todos os homens que pretendiam conquistar a Ana não vão mais poder. Quais? Ana sempre teve os olhos só para o Pablo. É, já percebi. E, bom, quero que vá comigo à festa. Mas o santo dela não cruza com o meu. Mas é que assim nós podemos explicar tudo da tal mulher que por fim você se livrou. Que foi um gesto nobre, não uma traição. É que não sei se será o melhor momento. Claro que é. Ela vai estar tão contente que vai nos entender. E também vão estar as pessoas do instituto que você conhece. E acho que querem ter com uma dama Maria Belém. Outra vez? Já não sei mais onde procurar. Deixa eu torturar a bruxa. Ela é culpada. Maria Belém não teria fugido sem minha ajuda para armar um plano. E sem dizer para Tetê. Isso é o que mais me preocupa. Mas eu não acho que a Úrsula seria capaz de... Ah, mas eu só perdi ela de vista na hora da saída. Não pode ser que a Úrsula tenha tramado alguma coisa para sumir com a menina. Não tem remédio. Temos que torturar a bruxa. Bruno tem razão. Agora mesmo vai ter que me dar uma explicação. Senão vai se meter em problemas. Você fica aqui. Me dá isso. Aqui. Sentiu saudade de mim? Muita. Depois conheci a Valéria e jamais voltei a pensar em outra mulher. Você ama? Com todas as forças. Eu sabia. Eu já sabia. Mas não pode me culpar por tentar lutar, não é? Não. Pelo contrário. É uma grande honra para mim. Mas definitivamente não há nenhuma possibilidade. Bom, mas... me deixa ser sua amiga outra vez, então. Sabe, isso é o que eu mais sinto falta numa relação como a que tive com você. Que, além de tudo, era um grande amigo. É, nós fomos. Ah, mas as portas da amizade estão abertas. Que sorte que a Valéria tem. Eu a invejo muito. Norma, você me faz sentir bem. Mas acredite, não sou tão perfeito assim. Isso eu não acredito. Ah, mas me conta dessa viagem que fez ao Vaticano. Tenho que confessar que fiquei muito impressionado com essa reportagem. Foi sorte. Estávamos lá todos reunidos. Dessa vez quero que reviste o cemitério de carteiras e cada canto do instituto. Eu vou perguntar lá fora. E se ela fugiu? Se ela se perdeu por aí? Pelo amor de Deus, Lucrécia, aonde ela pode ter ido? Maria! Eu posso saber onde você estava? Estava na minha mala. Mas não foi culpa dela. Por favor, não pode brigar com ela. A culpa é da Débora. Ela queria levar o meu Jonas. Colocou dentro da mochila. Oh. Me desculpa, Maria. Mas você causou um problema ao Martim. Você poderia ter me avisado.
Não, não, não sei, Cláudia. Esse é o casamento dela. Olha, certamente a Ana vai entender. Mas o Pablo, me odeia. Não. Entendo que é sem razão, mas é assim mesmo. Eu não tenho nada contra eles dois. Se apareço na festa assim, de surpresa, imagina só. Aí é que não vão me perdoar nunca. É isso que quer? Claro que não. Mas finalmente Ana tem que aceitar, Rogério. Ela não é nem minha mãe, nem minha tutora, nem minha chefe. Se ela não gosta, pois é problema dela. Meu amor, entenda isso.